Governador se viu na obrigação de desmentir seus padrinhos políticos para tentar contornar a crise. Sou o jornalista Souza Andrade e este é o assunto que abordo hoje. Agradeço muito a você que acompanha meu trabalho também no YouTube, canal Souza Andrade Oficial. Compartilhe os vídeos que publico por aqui, dê um like, aquele joinha, comente e se ainda não está inscrito, por favor, inscreva-se. Não tem chapa montada ainda. Sabe de quem é essa frase? De Jerônimo Rodrigues, desmentindo Jacques Wagner e Rui Costa, que dias antes, em uma entrevista, afirmaram que a majoritária já estava definida com Jerônimo para governador, Wagner e Rui para o Senado. E sabe por que o governador desmentiu seus padrinhos políticos? Porque se viu na obrigação de colocar panos quentes à situação após as declarações do presidente estadual do PSD, Otto Alencar, que saiu em defesa do partido dele. Otto deixou claro que o direito à reeleição é legítimo e garantido por lei e que Coronel deve disputar novamente o cargo. Palavras de Otto Alencar. Assim como Jerônimo, Wagner e Geraldinho, Coronel também tem esse direito garantido pela legislação. No meu comentário anterior aqui no YouTube, eu disse que a ideia de fechar a questão em torno de uma chapa puro sangue, pressionando o coronel a sair da disputa, era um movimento perigoso. E, de fato, não foi bem digerido. Wagner e Rui Costa colocaram o carro diante dos bois. Erraram na fatídica entrevista, sobre a qual também comentei. Apesar de toda a experiência acumulada, como frisei também, eles pisaram na bola. Eles mesmos dizem frequentemente que política se faz somando, não dividindo. E apostar que Otto Alencar não ia sair em defesa do espaço que ele julga ter direito foi um erro. Cheguei a dizer que a entrevista parecia mais uma encenação, com a finalidade de tentar abafar determinada situação. Portanto, a notícia mais recente é essa e saiu da boca do governador. Não há questão fechada em relação à chapa governista para 2026. E sobrou justamente para o governador, que se viu obrigado a entrar numa tremenda dividida para tentar evitar aí uma ruptura com um dos principais aliados do governo petista na Bahia. Como se diz, brincaram com fogo e jogaram o governador numa fogueira acesa. Convenhamos, achar que o senador Otto Alencar ia engolir a seco essa história de jogar coronel para o escanteio, como se fosse um filho sem dono, foi amador demais. Coronel é um dos principais nomes do PSD. Nesse particular, é bom que se diga, o governador agiu certo ao correr para desmentir publicamente Wagner e Rui Costa, evitando que 2026 se tornasse ainda mais difícil para o sistema governista. É preciso dizer também que, apesar das dificuldades do campo da direita, engana-se quem pensa que tem eleição ganha, muito menos chapa pronta com 1 ano e meio de antecedência das eleições. E aqui para nós, montar chapa majoritária exige habilidade e, principalmente, renúncia. Não dá para querer abocanhar tudo, porque há partidos que não estão dispostos a se contentar com sobras. O PSD é um partido forte, não é um partido nanico, e ainda que fosse, tem todo o direito de lutar por espaço, como é legítimo outros fazerem o mesmo. Cabe, nesse caso, ao PT atuar para aglutinar, unir, juntar. Uma lição elementar. Até mais.